Na estreia do Douglas, na 2012, ele só perdeu pro Correia. Não tem o que falar. É de arrepiar, é de emocionar, Sardinha. É do Correia. Fenomenal, um espetáculo, um show à parte. Levanta, galera, aqui todo mundo emocionado. Sensacional, galera. Eduardo Correia, a volta de Eduardo Correia pela primeira vez para um profissional no Brasil, mas está voltando. Você está indo para o Mister Olímpia representando o Brasil na frente de todos os seus fãs. Também, na verdade, eu nunca parei. Mesmo nas maiores adversidades, eu nunca parei. Isso que vocês viram agora foi um desabafo de tudo aquilo que eu carreguei desde março até o dia de hoje, quando eu voltei para o Brasil do Arnold Columbus, e a gente foi a competição, eu me encontrei com o Cris Aceto e falei, quero competir um show em novembro. De março até hoje, eu estou em dieta, fiz duas refeições livres de lá até aqui, não tive aniversário, não tive festa, me privei, abandonei a minha vida, deixei minha filha de lado, que eu poderia dar toda a atenção para ela, para estar aqui hoje. Então, o que vocês estão vendo aqui é um desabafo. E o que eu queria deixar para vocês, de um exemplo, muito mais do que esse título, é o legado de vocês saberem que vocês são muito mais fortes do que vocês imaginam. Todos os obstáculos que passaram na minha vida, eu tornei como caminho e me tornei cada vez mais forte para estar aqui superando todas as minhas dificuldades e estar mostrando o meu melhor para vocês aqui hoje. E daqui 4 semanas... estão embarcando para Vegas. Obrigado. Correia, você chegou perto do título do Olímpia.
Muita gente acredita que você é o maior fisiculturista da história do Brasil. Mas, eu estava conversando com o Cris Aceto, eu acho que esse é o seu melhor físico. Será que você vai conseguir trazer para casa o título? E eu acho que dá para você trazer. A gente tem agora o Cabral, tem o Chão Clarita, o Derek está indo para a Berta. Você é um dos favoritos? Nos últimos anos que eu competi no Mister Olímpia, eu tentei colocar um físico um pouco mais, maior e mais cheio, porque os atletas são de estatura um pouco menor e aparentam ser bem mais largos e mais pesados. Só que dessa vez eu resolvi olhar para o meu físico, explorar o potencial que eu tenho a oferecer. Então eu procurei um físico com uma linha de cintura mais harmoniosa, fazendo com que valorizasse mais meus membros inferiores, minha cintura escapular, deixando meu físico mais encaixado, mais harmônico. E eu acho que eu quero trazer um pouco dessa estética. A galera se engana quando fala de condicionamento. Eu não trago só condicionamento, eu trago muita muscularidade para cima do palco, muita maturidade. E eu acho que isso é o papel da gente poder estar mostrando para o público, para as pessoas cada vez poder entenderem mais sobre o fisiculturismo. E Tamer, queria agradecer demais a oportunidade de estar podendo competir no Brasil. Eu já estou devendo esse show há um grande tempo, mas eu acho que tudo tem sua hora. Eu acho que o momento foi esse. E na frente da minha família e dos meus amigos, queria dedicar esse título à minha esposa Carol, à minha filha Manuela. E te agradecer por tudo que tu tem feito aqui pelo esporte. Queria dedicar também esse título a toda a equipe da Max Titanium, ao Felipe Musculação Faixa Preta e ao Cris Aceto, meu treinador. Então, uma salva de palmas para toda essa galera aí. Obrigado, mano. Viva o Mister Olímpia! Eduardo Correia, nosso campo de internacional. Vai, Brasil! É isso aí, pessoal. Família sempre junta. Vamos dar uma salva de palmas agora. Vamos fazer aquela energia positiva que com certeza